Gêmeos, bem-vindo ao seu horóscopo diário. Não tente ser algo que você não é. Seja verdadeiro, sem falsos pretextos. Você será capaz de acompanhar o ritmo imposto indiretamente a você pelas pessoas ao seu redor. Ser útil lhe dará energia, humor. A sua família será o centro das atenções. Este é o momento de atender os pequenos trabalhos que estão esperando para serem feitos. Amor. Sua capacidade de fazer sacrifícios pelas pessoas próximas a você será útil neste domingo. Isso lhe permitirá reforçar relações emocionais duradouras. Dinheiro. Você vai estar totalmente disposto a reforçar os laços de parceria e os seus relacionamentos de negócios. Isso será interessante em longo prazo. Trabalho. Hoje será um dia particularmente bom para trabalhar em grupos menores. Concentre seus esforços naquilo que já foi iniciado. Tenha um bom dia, Gêmeos. Até amanhã.